ผมวันนี้จะมาหว่านแหครับสระน้อยๆ นี่อยากรู้เหมือนกันว่าได้เยอะขนาดไหนมาเราไปดูกันมากครับโอ้โหดินน้ำเริ่มแห้งครับก็เลยหวานดูฮะปลาตัวใหญ่นะโอ้อะไรวะนี่ฮะตัวใหญ่ไปแล้วครับหนึ่งครับจริงๆคือจ้องเตะตัวนั้นครับอื่นๆเราไม่เท่าไหร่ครับตอนนี้แหขาดแล้วครับยกไม่ไหวครับแป๊บนึงก็ได้ลาหรืออะไรเนี่ยดูสิครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหมีกระโดดเกินคาดครับมาเห็นละตัวหนึ่งโจช้าหายไปเลยทีนี้มาลุ้นกันดูครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับไปแล้วครับโอ้ดูเลยครับไปแล้วครับหนูครับตัวใหญ่ครับโอ้โหโอ้โหไปละกระเป๋ากระบี่จะโซเฟ่เลยเนี่ยสะอึดกวนนี่ดีกวนกาสะอึดกวนโอ้
มืดก่อนนี่ทำทีเดียวเลยทำทีเลยยืดไอ้จ้ะกันนี่ไหนโทษเฮ้ยจ้ะเฮ้ยเด็กJoga agora ou lá? Joga onde você quiser. Boa. Sabe o que é isso? Tá parecendo que é tilápia, viu, Maria? Ah, pode ir outro jeito aí. Olha o fial. Tá fumando, né? Não tem como responder, não, homem. Isso é o maior espetáculo da Terra. O balde. Eu achei que não tinha aqui. Espera não, Vaguinho. Deixa espera um pouquinho, afobado. Ó, oh, tá fervendo. Deixa, rapaz. Pegou tudo, meu Deus. E aí, você continua com medo? Pode deixar da rapa aí dentro. Vai limpar a lagoa. Então, ficou pesado. Ô, dona gente, segurei pra mim limpar de novo. Uhum. Ajudar a tirar ali. Meu Deus do céu! Aí é avacalhado. O Renato devia ter chamado o Renato pra vir cá ver. Fugiu tudo, tem noção do preço. Tem um panal de pressão. Por que o Renato não aparece? É que ele tem dó de peixinho. Ô, Renato! Eu não escuto. Filho! Ui, amém. Meu Deus do céu! Ai, que grandão, que lindo! Meu Deus do céu! Tem que tirar o Vou chamar! Meu Deus, vai chamar, vai! Essa é a rede de Jesus Cristo? Agora chega, né? Nem deve pegar mais, né? Que coisa mais linda, não! Eu falei que olha que lugar onde tem peixe. Onde eles estão. Aí são um peixe delicioso. Um pouquinho da Paula Fernanda, minha filha, não quero lhe beijar não. Passa pra lá de novo. Rapaz, aqui é, ó. Dando um beijinho. Chata Rafa, Jara. Danilo. Pega e aguenta. Esse aí, Levecão. Esse é oferecido pra Paula Fernanda, esse beijinho. Aí, beijinho. É, não, agora pode deixar com o velho. Se o velho não garantir botar esse peixe aqui dentro, eu corto essa tarrafa no meio. Faço dela dois pedaços, mais de dois. Agora, rapaz, cadê o velho que tava comando ainda agora? O velho caiu. Essa porra não tem força não. Chega aqui. Rapaz, três homens não dá conta de segurar uma garrafa. Pera aí. Vai derrubando lá. Vai derrubando lá. Aí, meu filho. Ai, Maria. Bora, meu filho. Não se brinca em serviço. Aí. Eu acho que... Agradeceu o nosso Senhor Jesus Cristo, mas se eu soubesse que era só essa merrequinha, eu tinha ficado lá no seco mesmo bebendo café. Mas... Gosta ali. Rapaz, os homens não tem força não, rapaz. Deixa o velho desse. Olha a cara do Marcelo. Filma o Marcelo aí, neguinho. Olha pra trás, tirando a remela do oito. Conhece aquele ali na outra canoa, cara, com os baseados. Ixi, meu Deus. Agora vem esse aí com a bomba tônica ali, com a fumaça recobrindo em cima. A caivota já morrendo aí intoxicada. Pra onde? É agora sim. Bora pra beira. Café, então, café. Vocês já vão indo embora.
Why? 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 Why?